Fala, família, beleza? Boa noite a todos. Como é que vocês estão por aí? Tudo bem com vocês? Como é que tá a cidade de vocês? Como é que tá a região de vocês? Nós hoje começou uma chuvinha, começou devagarzinho, pelo jeito veio para ficar um pouco por aí com a gente, né? E vocês, como é que estão por aí? Muita gente chegando. Eu já quero agradecer a companhia maravilhosa aí de a gente poder ficar um tempo juntos, né? É sempre maravilhoso, sempre recompensador para mim, porque eu vou para casa depois, durmo tranquilo, porque eu sei que tem gente que tá se desenvolvendo, aprendendo a tocar violão. E realmente são companhias que vale a pena a gente estar por perto, né? Muito obrigado de coração, pessoal. Obrigado pelos comentários. Já vai lembrando de deixar o seu like aí, que ajuda bastante. E a gente vai conseguir atrair mais pessoas aqui para nossa aulona aí. Vamos ficar mais de uma hora juntos. E é muito importante. Hoje eu quero falar sobre um dos elementos super importantes aí que muita gente reclama. É uma dor de muita gente, que são as batidas. Então, fique de olho aí que a gente vai falar sobre batida, tá bom? E eu quero deixar esse convite estendido aí aos jovens, aos adultos, às crianças, às mães. Muita mãe também já está aprendendo a tocar violão com o professor Sidmar. E eu fico muito, muito feliz, muito agradecido de coração mesmo, porque realmente é muita gente. E não só no Brasil, mas nós temos muitos alunos fora do Brasil também. Pessoas até que não entendem, não são nem brasileiros, não é pessoas que estão fora. Tem bastante brasileiro que está fora, mas tem muita gente estrangeira que nem fala o nosso idioma, mas consegue entender a linguagem, porque a linguagem da música, ela é universal, né? Então, do jeito que dó é no Brasil, lá nos Estados Unidos, lá na Europa, lá na Ásia, também é a mesma coisa. Dó é dó em qualquer lugar do mundo, né? Que maravilha, né? Eu quero saber, pessoal, da onde que você está falando, tá bom? Fala o seu nome aí e diga da onde que você está falando. Eu já sei que aqui está a Ana Maria Barbosa. Quem mais que está aqui comigo aqui, ó? Vou começar de baixo. O Raimundo, o Evaldo Gomes, a Rosenice. Rosenice, boa noite a todos. Rogério Rodrigues, Iranilde Vieira, lá de Boa Vista, Ezequias Soares Nogueira, boa noite, Edinaldo, Eduardo, de Brasília ligada, que maravilha, hein? José Carlos Missão, que maravilha, hein? Valdinei, o Rogério, o Felipe, a Rosângela, a Gelson Costa, maravilha. Deixa eu reiniciar novamente, né, Eduardo, aqui, para poder parar, para poder segurar a onda aqui, porque é muita gente falando. A Marilene, o Manuel, o Alex, Raul Lima, Fabiano, Rosane, Valdemar, Marcos Leander, Silvana Brando, Brandão, né? Valdir, Anderson, Ézio, Edinaldo, só gente boa. Até tem uns do Rio Grande aqui, mas passou muito correndo aqui. Cleonice, Valdemar, que maravilha, pessoal. Aí, ó, já tá crescendo a nossa família. Shirley, que maravilha, viu? Quero ver, será que dá? Vamos pegar um que para aqui para mim ler exatamente da onde que você está falando, né? Quero ver, ó. Daniel Borges, Newton, não para também. Como é que vocês conseguem fazer parar? É só arrastar para cima. Não, ele não para. Não para, né? Tudo bem. Caxias do Sul, tem gente de Caxias do Sul. Cleonice, já falei, Isaías, Ricardo, Shirley, Natália, João Alves, Zélia. É uma beleza, hein? Obrigado, não consegui, não deu certo. Não faz parar, né? Maravilha, né? Então tá, é uma beleza, pessoal. Hoje, depois eu quero falar mais os nomes de mais pessoas que estão por aí. E olha, já passamos de 1000 amigos aqui nessa super aula. Eu já quero deixar assim, ó, um super conselho aí, ó. Deixa o seu violãozinho por perto, caneta e lápis. Anota, sempre rabisca algumas coisas, para que amanhã você possa recapitular esse material que você rabiscou aí. Tá bom? Então nós vamos falar sobre batidas. Pessoal, ontem, o que nós falamos sobre? Ontem a gente falou sobre o quê? A coisa mais essencial para se tocar violão, que é o conhecimento dos acordes. Acordes maiores, acordes menores e os acordes alterados, que são os sustenidos e bemóis, né?
Isso aí é super importante. Também falamos sobre intervalo de quinta e intervalo de quarta, lembra? Hoje a gente vai falar sobre batida. Então, assim, pessoal, é claro, a gente vai. Não se preocupe se você é iniciante, iniciante mesmo, está saindo do zero. O importante é você entender e anotar o que eu vou falar. Não precisa você não vai conseguir de repente acompanhar toda a aula, porque nós temos alunos de todos os níveis aqui, né? Então eu vou estar tocando, ó. Falando de, por exemplo, Guarânia, né? A base fundamental, pessoal, para você desenvolver um bom ritmo no seu violão é você ter uma boa mão direita com liberdade para você tocar. Independência, buscar independência na mão direita é a coisa mais importante para você tocar ritmos, né? E a música, ela tem uma base, uma cadência, uma pulsação. Tum-ti-tá-ti-tum-ti-tá-ti-tum-tac-tum. E você tem isso, ó. Ter esse domínio, pessoal, ó. Então, o que que acontece? A pulsação é uma coisa que tem que estar batendo dentro de você, né? Ó. É isso aqui, ó. A pulsação tem que estar batendo dentro de você. Por exemplo, nós vamos colocar um exercício aqui pra você ver. O número 1 ali, ó. Tem na primeira cabeça, no primeiro tempo do compasso, você bate o sol, por exemplo, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 3, 4, você entendeu? No primeiro você bate sol, sempre na cabeça no 1, entendeu? 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Isso vai afirmando, ó. 1, 2, 3, 4. E tanto você fazer. Você não precisa mais nem contar, ó. Eu sei que tá dando certinho em 4, ó. Tô conversando com você, mas eu sei que tá pulsando em 4 por 4 tempos, ó. 4. Se o Eduardo colocar o próximo, ó. Agora a gente vai bater no 1 e no 3. Aí já facilita melhor, ó. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4. Volta pro sol. 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4. Eu tô dando comandos pra minha mão direita. Aqui, ó. E ela vai começar a obedecer. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, sol. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4. E volta, ó. Duas batidas por acorde. Ó. 1, 2, 3, muda. 1, 2, 3, 4. 1, 3. Acelera, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Isso vai te ajudar. É um exercício, ó. Que vai te ajudar, ó. Ok? Vamos pro próximo lá. Agora vamos tocar todos os tempos pra baixo. Acompanhe comigo aí, ó. E vai anotando isso, porque, claro, ó. É. Todos pra baixo agora. E depois você estuda separadamente, né? Pelo vídeo, ó. 1, 2, 3, 4, muda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, muda. 1, 2, 3, 4. Você viu? Estamos criando uma base para dar comando para a mão direita. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4, sol. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4 e volta. 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2. E aqui, se você quisesse, já poderia até tocar uma música se quisesse em cima disso aqui. Embora não seja um ritmo bem definido, é uma cadência rítmica, mas não é uma batida de violão adequada para você tocar uma música, né? São exercícios que vão colocar na linha a tua mão direita aqui, vão calibrar a tua mão direita. Então você tem que ter esse domínio. Quando a gente faz esses exercícios, a gente está dando comando através do cérebro para a mão obedecer. Com a repetição, fica no automático. Pronto. Aí gera memória muscular. Pô, aí pronto, né? Aí pronto. Aí você pode... Ó, eu nem preciso contar que eu sei que tá tocando 4 vezes, ó. Entendeu? Porque o som
também a gente já vai gravando na cabeça. Então é muito importante você fazer isso, é, praticar isso, porque vai te ajudar. Por exemplo, nós temos guarânia. Guarânia é um ritmo, um dos primeiros ritmos que você deve aprender. É, se você está tocando em lá, por exemplo, ela é só três tempos, ó. Um, dois, três, para baixo. Aí tem o Zs, que é dois, são duas flechinhas ou duas setinhas para cima, ó. Depois do um. Um, E, dois, E, três. Aí de novo. Um, E, dois, E, três. Pegou a guarânia? Um, E, dois, E, três. Um, E, dois, E, três. Um, E, dois, E, três. Um, E, dois, E, três, ó. Um, dois, E, três. Um, E, dois, E, três. Pegou a guarânia, ó. Um, E, dois, E, três. Comigo. Dois, E, Mi. Um, E, dois, E, três. Um, E, dois, E, volta pro Lá. Um, E, dois, E, três. Aqui você já pode cantar uma música, ó. Um cavalo preto, por nome de Ventania. Ré. Um laço de 12 braças no couro de uma novilha. Ré. Tem um cachorro bragado que é pra minha companhia. Sou um caboclo folgado, ai, eu não tenho família. Entendeu, ó? Mi, e dois, e três. Um, e dois, e volta, ó. No lombo do meu cavalo eu viajo o dia inteiro. Ré. Vou de um estado pro outro, eu não tenho paradeiro. Ré. Quem quiser ser meu patrão, me ofereça mais dinheiro. Eu sou muito conhecido por esse Brasil inteiro. Você viu que simples? Essa é a guarânia. Toca na igreja, por exemplo, vamos achar uma música aqui, ó, em sol, ó, um, dois e três, um e dois e três, ó, ré, a guarânia, ó, em sol, ó. Eram 100 ovelhas juntas no aprisco, eram 100 ovelhas que o amante cuidou. Simples, né? Porém, numa tarde, ao contá-las todas, lhe faltava uma, lhe faltava uma, e triste chorou. O refrão, ó. As 99 deixou no aprisco, pelas montanhas a buscá-la foi. A encontrou gemendo, tremendo de frio. Curou suas feridas, pôs logo em seus ombros e ao redil voltou. Você viu? Simples assim, ó. Guarânia. Ela é um compasso de três tempos, que é essa pulsação da mão para cima e para baixo, ó. Um, e dois, e três. Um, e dois, e três. Um, e dois, e três. E tem muitas músicas lindíssimas demais, né? É, tantas, né? Ó. Ando devagar, porque já tive pressa. Levo esse sorriso, porque já chorei demais hoje. Lembra dessa aqui? Ó, é isso aqui. Um, e dois, e três. Então você vai tocando. Um, e dois, e três. Não se preocupe se você de repente não está conseguindo acompanhar. A primeira coisa que a gente falou foi os exercícios. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Depois a gente foi aumentando pro um e o três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três,
três, quatro. Depois a gente tocou todos. Um, dois, três, quatro, muda. Um, dois, três, quatro e volta. Um, dois, faça esses exercícios que vai ajudar você a ter domínio da mão direita. O segredo das batidas, pessoal, é mão direita. Aí você vai desenvolver o quê? A confiança, né? Então, saber tocar batidas no violão gera confiança. Gera aquela confiança que é base fundamental para você realmente tocar com alegria, com tranquilidade, né? E o meu método sempre é um método simplificado, simples e prazeroso, né? Que é aquilo que eu sempre falo. Tem que ser simples para você assimilar, para você pegar, e tem que gerar prazer, né? Tem que estar em cima de músicas, tem que estar solando, tem que estar cantando músicas, né? E qualquer pessoa, pessoal, consegue aprender a tocar violão. Qualquer pessoa, desde que ela tenha uma mente normal, né? Que tenha um raciocínio lógico normal, né? Então eu quero fazer o seguinte, eu quero que você escreva aí, ó, porque agora com o Sidmar você vai aprender. Então escreva aí, ó, agora eu vou aprender, agora vou aprender. Quero ver quem que vai escrever primeiro aqui, ó. A Elza Nazário já tá por aí, a Tânia Souza tá por aí, Matheus Dias. Eu vou fechar aqui e reiniciar para ver se eu consigo fazer parar. É muita gente escrevendo, né? Então, não por isso que não para, né? É normal, né? Mas então vamos ver o que a gente consegue falar. Fala aí, meu amigo. José de Abreu, boa noite. Luiz Hilário, boa noite para todos. Tô acompanhando a Gisele Lima Vieira Alves. Obrigado, Gisele. A Cleide Batista, agora vou aprender. A Cleide foi a primeira que falou, né? Valeu, Cleide. Cleide Batista, super abraço, que está sempre por aí. Agora vou aprender. Cleiton Emanuel, agora vou aprender. Wilson Meurer, Blumenau. Valeu, Wilson. Maravilha, um forte abraço. Esse fim de semana eu passei em Joinville. Tivemos lá em Joinville, ficamos três dias lá em Joinville, foi uma maravilha. Gentil Nunes, Alex Pereira, Erizaldo, muita gente, Ezequiel Batista, João Marlise, Benedito, parou aqui? Vamos ver lá, que maravilha, né? Ó, Antônio, Alessandro, Gilson, Shirley, agora vou aprender. Vamos lá, vamos ver quem que escreve, chega na frente aqui, ó, escrevendo, agora vou aprender. Maravilha, com o Sidmar você vai aprender, porque eu quero que você aprenda. Então escreva, se você me ajudar escrevendo, agora vou aprender, primeiro você já vai estar abrindo um caminho, desbloqueando sua mente aí para realmente aprender. Porque desbloquear a mente, pessoal, parece coisa de neurociência, parece coisa de psicologia, mas é psicologia mesmo. Porque tem que abrir a cabeça para entender que é fácil, e ainda mais se for com o Sidmar, né? Aí se torna mais fácil ainda, né? O meu método é sempre um método simplificado, né? E eu quero que você aprenda. Agora vou aprender. Maravilha, Eduardo Ribeiro, Miriam, Maria, muita gente, né? Leonardo, Valdirene, Moacir, Vanderlei, Leonardo, Rafael, Juraci, Miguel, Carlos, Jacira. Viu até um Antunes aqui, né? Deve ser parente meu esse Antunes aí, né? Que maravilha, hein? José, Rodrigo, Lafayette, Marlene, Roberto, Marcos Verzoni. Será que é o Verzoni lá de Curitiba, um amigo meu? Tem um amigão meu que mora em Curitiba que se chama Verzoni da Rosa. Maravilha, um grande abraço a todos vocês, pessoal, muita gente escrevendo, muito obrigado pela participação. Vamos para frente, porque a aula tem bastante coisa para a gente fazer. Então tá, deixa o seu like aí, deixa depois, durante o dia. Hoje eu estava vendo lá os comentários, porque daí durante o dia eu pego o vídeo e revejo todos os comentários e tudo mais, e vendo quanta gente participando, né? Quero deixar um abraço para nossa amiga Jacineia, que também sempre está presente. Ela comentou ontem, eu não consegui ver o nome dela porque é muita gente, mas hoje eu estava vendo. Então deixa o teu comentário aí, agora vou aprender a tocar violão, beleza? Pessoal, depois da guarânia, vamos aprender o shot. O shot é só duas batidas aqui na mão direita, ó. Simples, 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 ó. Você vai bater embaixo e em cima, ó. Só isso aqui, ó. Vamos achar aqui, ó. Vamos achar onde é que tem uma música aqui pra eu tocar bem tranquilo aqui, ó. Já achei aqui, ó. Em cima e embaixo. Isso. Shot. Duas batidas somente.
E nós vamos tocar um shot agora que vai ser uma maravilha, né? Esses aqui já foi, né? Tinha, ó, a Guarana tinha aquela ali, ó. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Era a Guarana, né? Agora a gente vai pro shot. Shot, uma em cima, uma embaixo. Tum, tchá, tum, tchá. Vamos em ré, ó. Três acordes, pessoal. Ré, lá e sol. Somente esses três. Pega o violão lá. Vamos cantar em ré, ó. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Ó. Um, dois. Um, dois. Tá vendo aí no vídeo, ó? Só duas batidas. Em cima, embaixo. Olha quantas músicas nós vamos tocar com esse ritmo aí, ó. Aprenda bem ele, ó. Dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. É um country lento, né? Pôs a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar: por onde você for, eu sigo com meu pensamento, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Em cima e embaixo, ó. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Se viu que simples, ó? Só isso aí, em cima e embaixo. Um, dois, um, dois. Isso aqui em cima e embaixo, ó. Aí se você for gaúcho, vamos pro mi assim, ó. Ó, em cima e embaixo. Agora é o shot de verdade, ó. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. Viu que simples, ó? O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ao meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Olha que simples, ó. Tchá, pum, tchá, pum, tchá. Consegue fazer isso, né, pessoal? Ó. Nossa, beleza, né? Ó. Claro, dá pra tocar um pouquinho mais rapidinho, ó. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Simples demais, né? Isso aqui é o shot, que também é o country, né? Ó. Você vai dar uma viradinha. Um, dois, um e dois. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Ó, tá aí, ó, pra você ver, ó. Um, dois, três e quatro. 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 É uma beleza, ó. Um, dois, três e quatro. Vamos bem lentinho pra você pegar isso aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Um para baixo, dois para baixo. Eu toco a primeira, o um, nas cordas grossas, com o dedo indicador.
O 2 eu toco com o dedo indicador para baixo. Ó, um, dois, para ele dar o tum-tia. Agora eu toco o 3 também com o indicador, com o polegar em cima. Ó. Então é polegar, indicador, aí polegar. E daí com o mesmo polegar eu subo, que é o E, depois do 3. Então fica 1, 2, 3 e 4. 4 para baixo, que é a última para encerrar, né? Também com o indicador. Então, 1, 2, 3 e 4. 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 Você pode tocar lento, ó. Aprendi a dizer adeus. É isso aqui, ó. Não sei se vou me acostumar, olhando assim os olhos meus, o que vai ficar nos anos, a marca desse olhar. Então é o country, country lento, né? Se você acelerar, ó. Mãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito e alguém pode querer me assassinar. Aí já é um pouquinho mais rápido. Meu coitado foi tão cedo. Meu Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta de na onda de herói. Te mostrar que é o caldo, ó. Tum, tchá, tum, catá. Tum, tchá, tum, catá. Tum, tá, tum, catá. Dá serviço pra mão direita. Tum, tchá, tum, catá. Entendeu? Isso aqui, ó. Beleza? E já comenta aí que música é essa que eu toquei por último aí, ó. Conhece? Quem que sabe o nome dessa música aí? Mãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. E alguém pode querer. Eu não preciso ler jornais, mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada. Eu já servi a pátria amada e todo mundo cobra minha luz, minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy. Cowboy fora da lei. O Durango Kid só existe no gibi. E quem quiser que fique aqui, entrar pra história é com vocês. Falou, galera. Que música que é essa aí? Quem que sabe o nome desse cantor aí? Me fala aí que eu quero ler pelo menos uns nomes aqui, ó. Raul Seixas, Célio Ferreira. Maravilha. Célio... passou. Sadowski. Sadowski, né? Opa, parabéns, Célio, maravilha. Nivaldo Vieira, Isaura Venetti, Cowboy Fora da Lei, Raul Seixas, parabéns, Isaura. Célio Sadowski, agora vou, maravilha. João Kiel, Fora da Lei, é isso aí. Luiz Antônio Ramos, Francisco Manuel, show. É, Roberto Vitorino, Foz do Iguaçu, valeu, Roberto. Um abraço para o nosso amigo Roberto de Foz do Iguaçu. Que maravilha. Roberto Gomes, Gisele Vieira, maravilha. Ai, quanta gente, hein? Aí dá gosto, hein? Que beleza, pessoal. E deixa o like, pessoal. Não esquece de deixar o like, porque é muito importante você deixar o seu like. Ajuda bastante o nosso canal. E mais pessoas, olhe para a sua vida, olhe o seu desejo de aprender a tocar violão e como você está assim de gente que também precisa e esse conteúdo ainda não alcançou essas pessoas. Então, quanto mais pessoas a gente alcançar, vai ser melhor, porque a gente vai estar crescendo nossa família e contribui
para o crescimento e a expansão aí do nosso conteúdo ir para frente, tá bom? Então, generosamente, deixa o seu like aí, porque vai ajudar bastante. Assim como você está sendo ajudado e contribuído aí, sendo ajudado e beneficiado, é interessante você também compartilhar com o seu like aí, deixando o seu like. Maravilha, quanta gente aqui. Puxa, eu queria fazer parar isso aqui para mim ler exatamente aqui ao vivo. Assis Chateaubriand, Paraná. Quem que está aqui do Adi Assis? Passou já, né? Puxa vida, eu vi aqui, Assis Chateaubriand, conheço, tenho bastante amigos por lá, tal. Talvez seja meu amigo e meu irmão Edson, né? Que maravilha, se for um grande abraço, Edson. Então tá, Ayrton, João Pereira, Cida Leite, Joinville. Ô Cida, Joinville, que maravilha, grande abraço para nossa amiga Cida de Joinville, que também sempre está presente por aí e já está tocando violão, né Cida? O Gerson Diniz, Gerson Rabelo Diniz, que maravilha. Paulo, beleza pessoal, vamos pra frente, ó. Já falamos sobre dois ritmos, né? A Guarânia. Tem cavalo preto, por nome de Ventania. Falamos do shot. Quem quiser saber quem sou. Falamos do caltrilento. Tum tchá tum ca. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Vai anotando, já foi três, né? Já foram três ritmos aí essenciais para você realmente tocar violão. Então, não ignore os exercícios. Se você tem um pouco de dificuldade para a mão direita, faça exercícios. Uma das dicas que eu vou dar várias dicas aqui, não só três, eu vou dar mais que três dicas para vocês, mas uma das dicas que eu dou, além dessa primeira que é com os exercícios, um, dois, três, quatro, muda de acorde. Um, dois, três, quatro, muda. Um, dois, três, quatro, muda. Um, dois, três, quatro. É uma dica super essencial que você deve fazer sempre de maneira cadente. Coloque uma música aí no YouTube, no teu aparelho ou no fone de ouvido, no seu celular, e junto com a música você vai batendo, tá? Identifique se for uma valsa. Olha, existem músicas de dois tempos, que é o shot e o country, por exemplo, que são ritmos populares, muito usados. Então assim, ó, existem ritmos de dois tempos, que é o shot e o country. Tá bom? Mesmo que seja rápido, mesmo que seja um country rápido, normalmente é dois tempos. Existem também ritmos de três tempos, que é o quê? Aí já entra a guarânia e a valsa, né? A guarânia, a valsa. A valsa é muito simples, pessoal. A valsa é uma batida em cima, ó, e duas embaixo. Um, dois, três. Um, dois, três. Olha aí, ó. Você percebeu que a bolinha tá em cima aí, ó, no número 1, porque o que acontece? Você vai bater as cordas de cima, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1 em cima, 2, 3 embaixo. E sempre cadente, pessoal. Sempre de maneira cadente. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Entendeu? Sempre, ó. Aí depois você vai acelerar. 1, 2, 3. Tá no Ré, né? 1, 2, 3. Amor de uma noite se vai com a lua e deixa na rua um boêmio perdido. Ficam as marcas de um sonho desfeito dentro do peito. Um coração ferido. É nesse martírio que agora eu vivo. Aconteceu comigo na noite passada. A mulher mais linda que adoro tanto deixou-me em pranto na madrugada. Você viu, ó? No triste silêncio do meu
quarto frio. Somente uma coisa meu pranto ameniza, é abrir as portas do meu guarda-roupa e ver sua boca em minha camisa. Ó, a mão direita, ela é responsável, ele é o baterista, né? Pelo ritmo, ó. Entendeu, ó? Não precisa nem estar tocando aqui, ó. Foca a mão direita, começa lento, ó. E você senta isso aqui, ó. Né? Tá tocando, tá praticando. Pega uma valsa aí, coloca no YouTube aí, ó. Seleção de valsas. Aí deixa rodar aí e fica só com a mão direita aqui, ó. Tchá, tchá, pum, tchá, tchá, pum, tchá, tchá, pum. Entendeu? Uma em cima e duas embaixo. Quando é em cima eu toco com o polegar. Quando é embaixo eu toco com o indicador e os outros dedos, ó. Só isso, ó. Tum, tchá, tchá, tum, tchá, tchá, tum, tchá, tchá, pum. Entendeu, ó? Conhece essa gauchada? Muito simples, ó. Essa música aqui foi muito rodada no sul do Brasil, ó. Valsa, ó. Mi maior e os três acordes de Mi maior. Aí o que que acontece? Claro que você estudou hoje, se o Eduardo colocar meu rosto aqui pro pessoal me ver, se você estudou hoje, você vai fazer o seguinte, você vai pegar, assimilar, aqui, nós vamos tocar em Mi maior. Vamos usar os três acordes do Mi maior. Aí você vai fazer aquele intervalo de quinta, ó, já toma olha quanto é importante você estudar. Você não ficar só olhando, só assistindo. Não, estudar é assimilar, é escrever, é anotar. Quando precisar, você busca a informação que está ali dentro de você ou está no teu caderno, e essa repetição, dia após dia, todo dia, logo, logo você vai estar dominando. Então o camarada falou em Mi maior, você já lembra dos três acordes do Mi. O Mi, o quinto grau e o quarto grau, que é Mi, Fá, Sol, Lá, quarto, e Si, quinto. Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Então é Mi, Si e Lá. Então tá tocando em Mi a valsa. Agora a gente mistura os dois conteúdos, o de ontem com o de hoje. Sabemos que então vamos tocar em Mi, ó. Tchá, tchá, pum. Vamos usar o Si7. Ó. Vamos usar o Lá também, ó. Tum, tchá. Quero agradecer, antes da gente continuar aqui, tem um pessoal patrocinando nós aqui, e foi o Fernando Rodrigues, né? Já deixou, como é que fala isso aqui? Um valeu aqui, um valeu de R$5,50, e amanhã já não vai faltar leite aqui em casa para as crianças, né? Parabéns pelo trabalho desenvolvido e todo o conhecimento compartilhado. Muito obrigado. Eu que agradeço, meu amigo Fernando Rodrigues. O Brasil inteiro ficou sabendo que o meu amigo Fernando Rodrigues agora é um cara super gentil e tá contribuindo aí pra gente se manter vivo por aqui, né? Obrigado então de coração, tá? Ó, voltando aqui, ó. Quando as almas perdidas se encontram machucadas pelo desprazer, um aceno, um riso apenas da vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, rebenqueados pelo dia a dia, já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Essa é a valsa, né? Ó, tum, tchá, tchá, tum, tchá, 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 t
maravilha. Pessoal, valsa super importante. Cantamos uma sertaneja, né? Que é do Christian Ralph, ó. Valsa em Ré maior. Eu cantei em Ré porque, por causa do tom da minha linda voz aqui, né? Então eu só canto pra realmente mostrar como é que toca, né? Mas eu não sou cantor, não espere muito de mim cantando, tá bom, pessoal? Só pra mostrar, ó. Amor de uma noite se vai com a lua e deixa na rua um boêmio perdido. Ficam as marcas de um sonho desfeito e dentro do peito um coração ferido. Viu só? Martírio, e agora eu vivo. Aconteceu comigo na noite passada. A mulher mais linda que adoro tanto deixou-me em prantos na madrugada. É isso aqui, ó. No triste silêncio do meu quarto frio, somente uma coisa meu pranto ameniza: abrir a porta do meu guarda-roupa e ver sua boca em minha camisa. E tanta valsa sertaneja, valsa gospel, né? Tem tantas, né? Como é que é que tem alguma valsa gospel, ó? Quero andar de valor em valor e seguir a Jesus, meu Senhor. Até que um dia receba no céu a coroa que me dará Deus. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Também dá pra cantar esse aqui, tá certinho, né? Pessoal, muito obrigado, meu amigo Wesley Bruno, também contribuindo aí, ó. Muito obrigado, Wesley, de coração, meu amigo. Eu sempre fico agradecido porque pequenos gestos demonstram grandes sentimentos, um coração gigante, né? Muito obrigado de coração. Então tá, continue conosco aqui que a gente quer dar o melhor que a gente tem para que todos consigam aprender a tocar violão, tá bom? São muitas dicas que eu dou por aqui, né, pessoal? Não é só três, não. É mais que três dicas, né? A gente comunicou aí que ia dar três dicas, mas eu já dei aí quantas dicas eu já dei para você tocar violão. Então é o seguinte, a segunda dica importante que eu falo e repriso e bato bastante nessa tecla é assim, ó. Normalmente as pessoas não têm metrônomo em casa, né? Não tem o metrônomo, que é o tic-tic-tic-tec, tic-tic-tic-tec, tic-tic, sabe aquele metrônomo? Embora tenha bastante aplicativo que você pode baixar pelo celular, mas as pessoas não têm. Para você usar essa batida, essa cadência rítmica firme, então faz o seguinte, coloca um fone de ouvido só num ouvido, para não fazer muito barulho com o violão, e no outro você ouve o som do violão, né? Coloca um fonezinho no ouvido, coloca uma música lá, e fica tocando junto, mas não catando. Fica de maneira, ó, um, dois, três, quatro, um, dois, três, conforme a velocidade da música. Isso vai te ajudar bastante, bastante, bastante mesmo, para você desenvolver a mão direita, que é muito importante, ó. Ter uma mão direita limpinha, né? Você percebeu que na valsa você pode fazer, além de você tocar duas para baixo, ó, um, dois, três, um, dois, três. Esse é o básico, esse é o fundamento da valsa. Você pode fazer assim, ó, um, dois e três, um, dois e três, um, dois e três, um, dois. Ou um e dois, três. Fica melhor, um e dois, três. Antes do 2, você já sobe tocando, ó. 1 e 2, 3. 1 e 2, 3. 1 e 2, 3.
isso aqui, ó. Aí a chamada canção rancheira, que é a valsa sertaneja, ó. Sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Estou preso num quarto com grades de aço. Estão dizendo que matei por amor. Ninguém eu matei, nem eu não sei. Estou preso num quarto com grades de aço. Lembra dessa aqui, ó? O refrão, ó. Eles pensam que estou mentindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo. Minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente, não lembro passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente você vai tocar violão, né? Que beleza, né? Ó. Ó, a bateria, ó. Então é o seguinte, pessoal, material organizado faz a diferença para você memorizar, para você estudar de maneira organizada. Então vai anotando, tenho certeza aí que você está anotando. Não confie somente na mente, tá, pessoal? Porque é muito conteúdo. Ó, ontem a gente já teve uma aula, né? Então, se você tem, os que têm o conteúdo anotado, já vão estar na frente, porque eles estão lembrando o que foi falado ontem. Agora, se você está acompanhando e anotando, você vai aprender muito mais rápido. Esse é um método simples e direto ao ponto. Então, é o que eu faço. Um método simples, direto ao ponto, para realmente você tocar. Sem enrolação, sem bromação, sem complexidade, sem aqueles nomes técnicos que gera muita confusão, gera muito medo, gera muita... as pessoas deixam de estudar porque eles pensam que é difícil, né? Então eu não vou falar de modos gregos, né? Não, pega o modo eólio para fazer uma escala, né? E sabia que existe 7 modos grego? É o jônio, dórico, frígio, lídio, mixolídio, eólio e lócrio. Mas eu não vou abordar esses assuntos aqui, senão vocês vão correr, vão ficar sozinho aqui na minha live aqui, né? E eu quero que você toque violão. Não se assuste com a linguagem técnica. Simplifique, aprenda a tocar violão, que esse é o jeito que você vai fazer para você tocar violão de verdade, né? O que está escrito lá? Um mentor que você possa ver ele tocando e fazer igual. Ah, tá. Né? Então é o seguinte, uma das dicas também é você ter, claro, um mentor que você vê a pessoa tocar para você copiar, para você enxergar, né? Para você ficar acompanhando. Então você tem um mentor ali que está tocando e você está com o seu violão acompanhando. Essa é uma dica super especial, você precisa fazer isso. Aí você vai, eu fiz isso a vida toda. Eu tirei música, pessoal, músicas que até meio complicadinho, músicas como... Lembra? Só vendo alguém tocar. O cara tocou na minha frente e não precisou me ensinar uma notinha que eu já saquei. Eu falei, opa, já peguei. Os olhos estavam fervendo ali, sabe? Não perdia nada. Porque realmente um desejo muito grande de aprender. E é isso que vai fazer a diferença. Então você ter um mentor que toca, que te ensina, que tenha paciência e você fica focado nele, você vai aprender, não tenha dúvida. Porque não precisa ser gênio. E nem depende de dom, pessoal. Não tem nada a ver com dom. Dom é para outras coisas. Né? Agora, a ciência da música, do violão,
Ela é uma ciência ensinável, transmissível, vamos dizer assim, de uma mente para outra. O que eu tenho aqui, eu passo para você, você aprende e você toca, você vai estar tocando, vai estar se divertindo. Esse é o grande, a grande essência de você aprender a tocar violão. Então, tenha essas dicas em mente sempre, procure fazer isso. E eu quero agradecer mais pessoas aqui, ó. Ó, pessoal, assim, muita gente, o Antônio Ribeiro, né? Antônio Ribeiro, o Enaldo Xavier, o Carlos Augusto, são pessoas que estão contribuindo aí. Eu quero agradecer de coração esses três nomes aí, porque realmente eu fico agradecido, né? E vocês reconhecem o nosso esforço aqui, realmente não é esforço, exatamente, de Guilhermando Reis, né? Aí o Hércules Renovato também, muito obrigado, Hércules, de coração. E tamo junto, né, pessoal? Então é o seguinte, ó. Diga pra mim aí qual que é o teu maior problema no violão. Fala pra mim que eu quero ler um problema aqui de vocês aqui. O Fernando Rodrigues tá por aí, não esqueçam de deixar o like, pessoal. Obrigado, Fernando. É isso aí mesmo. Luiz Antônio Ramos, parabéns, professor. Gildário Dantas, eu tenho mais facilidade em tocar... Já foi também, né? Em tocar, se estiver um mentor. Exatamente, Gildário. Sem dúvida, né? Faz toda a diferença, né? Você fica um tempo com ele aí, você vai aprendendo, aprendendo, entendendo. Aí sim, né? Orismar Barbosa, Presidente Prudente, Verônica San, estou aprendendo. Parabéns, Tânia Souza, José Aldi, Francisco Santos, gostei muito do conteúdo. Geraldo Pereira, Vânia Martins, meu é tempo. Ah, tá, a Vânia Martins tem pouco tempo, né? Pessoal, o estilo, a maneira que eu ensino da aula, sempre a minha metodologia é sempre dentro das tuas condições, né? Você estuda sempre dentro dos teus tempos, então, a não ser que você não tenha nenhum tempo, mas isso não existe, né? Você vai sempre ter um tempinho, né? Uns minutos para estudar, e não é preciso muito, porque o conteúdo não é complexo, não é grande demais, né? Todo o conteúdo para aprender a tocar violão. Ó, Berlinda, Leonardo Santos, qual o ritmo da música, né, que foi, qual o ritmo da música, o que ali? Solar, já foi, não deu tempo de segurar, me perdoe. Helena Moura, Francisco Manuel, e muita gente aqui, a Gisiane Ramos, obrigado, Gisiane. A Gisiane Ramos também contribuindo aqui, muitíssimo obrigado, tá, Gisiane? Que bom, Lázaro Leal, Marcos, Gentil Nunes, Volmir, Josivaldo, Jonas, Flávio Borges, Nelson Hayashi. O Nelson Hayashi é uma figura extraordinária, né? Porque ele tá sempre junto comigo aqui. E outra coisa, pessoal, o Nelson tá aprendendo a tocar violão de verdade. Começou junto com a gente por aqui e já tá fazendo altas coisas. Mas é o seguinte, ele não perde tempo. Ele tá focado mesmo. Parabéns, Nelson Hayashi, pelo teu... você tem sido uma referência aí, né? Muito obrigado pela confiança e você tem demonstrado que realmente estamos juntos, né? Que maravilha, né? Um forte abraço, tá? Então tá, maravilha. Ademir Cunha, boa noite. Damárzia Santos, boa noite. Oséias Júnior, que maravilha, pessoal. Que bom, né? André Ramos... Maravilha. Ó, pessoal, vamos pro próximo ritmo, porque agora a gente já falou em quantos ritmos? Já falamos em Guarânia, primeiro a gente falou dos exercícios, depois a gente falou de Guarânia. A Guarânia, pessoal, que é 1, 2 e 3, ó, ela pode se dividir em três ritmos. Se você tocar lento, ela é uma Guarânia, né? Ó... Guarânia, 1 e 2 e 3. Só que se você acelerar, ó, ela vira um rasqueado, ó. Viajando pra Mato Grosso, na Aparecida do Taboado, lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. É a Guarânia, só que é rápido. Aí muda de nome, né? Aí vira rasqueado, né? Rasqueado
que é um ritmo, aqui no Brasil, mato-grossense, né? Mas não é para ritmo brasileiro, é um ritmo importado, né? E se você for para o Rio Grande do Sul, você vai ter o chamamé, que é a mesma coisa que o rasqueado, só que tocando músicas gaúchas, né? Aí existe uma batidinha, né? 2 e 3, 1 e 2 e 3, ó. Aí eles... Os gaúchos fazem isso aqui, ó. Oh. Que é 1 e 2 e 3, 1 e 2 e 3, 1 e 2 e 3, ó. 1 e 2 e 3, ó. Me pergunte só onde fica o alegrete. Sobe o rumo do teu próprio coração. Esse aqui, ó. Cruzarás pela estrada algum ginete e ouvirás toque de gaita e violão. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro, esta terra que eu amei desde guri. Flor de planta, tamati, mel campeiro, pedra moura das quebradas do Anhanguí. É só isso aqui, ó. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro, ó. Esta terra que eu amei desde guri. Flor de tunca, matinga e mel campeiro, pedra moura das quebradas do Anhanguí. Claro, os gaúchos, né, os violeiros gaúchos, eles já dão aquela enfeitadinha, né? É simples, é fácil. Essa parte que é um pouquinho mais difícil, porque exige um pouquinho. Mas é grupo de três. 1 e 2 e 3. Aprenda a guarânia. 1 e 2 e 3. Acelera. 1 e 2 e 3. 1 e 2 e 3. Ouvi o canto gaúcho. Isso aqui. Você viu? Então o que que acontece? Você aprende lento, vai acelerando aos pouquinhos, e vai dominando. A tua mão direita começa a ficar, dominar a batida, aí pronto, meu amigo. Então esses três ritmos iniciais que eu passei, que é o shot, a valsa e a guarânia, ele se divide assim, ó. Shot, dá pra tocar shot e country, tá bom? Só o shot, dá pra tocar shot e country. A guarânia dá pra tocar três. Dá pra tocar guarânia, rasqueado e chamamê. Tá bom? E a valsa, dá pra tocar valsa, claro. E canção rancheira, que é praticamente a mesma coisa, né? É duas, três, ó. Dois, três. Um, dois, três. Então, isso é muito importante você ter limpo aqui e aqui. Aí, pronto. Aí faz a diferença, pessoal. Tá? Beleza? Vamos pra frente? Agora vamos tocar um ritmozinho um pouquinho mais pop, que é o chamado pop rock. Pop rock, como é que é? Bem simples. É aquele ritmo que está no quadro aqui, ó. Tá vendo as flechinhas pretas? 1, 2, 3 e 4, só as pretas. Ó. 1, 2, 3, 4. É isso aí. Aí muda para o ré, só as pretas, deixa a vermelha de fora. 1, 2, 3, 4. Volta para o sol. 1, 2, 3, 4, ré. 1, 2, 3, 4. Aí começa tudo de novo, né? Agora, depois do 3, você vai subir para tocar o 4. Então, seria 1, 2, 3 e 4. Muda. 1, 2, 3 e 4. Entendeu? 3 e. Essa subidinha é muito importante, ó. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. Só, sol e ré. 3 e 4. 1, 2, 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 3 e 4.
Faça bastante isso aí, que é um super exercício para você poder tocar o pop rock, que é esse que eu vou passar agora, ó. Só para baixo, ó. Então você vai estar tocando assim, ó. Um, dois, ó. É o próximo, né? O pop rock, né? Pam, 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 pam. Um, dois, três, desculpa. Um, dois, e quatro. Um, dois, e quatro. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tudo pra baixo, ó. Pega isso aqui, ó. Pam, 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 pam. Lembra que eu falo pão bem bom com mel? Já passei isso aqui. Na verdade, essas palavrinhas pão bem bom com mel é para você para memorizar. Ó, pão bem bom com mel. Será que tem aí o pop rock com o pão bem bom com mel em cima? Pra gente colocar para os alunos ver. Aí, ó, pessoal, ela tá alternada e como que tá aí, ó? Tá assim, ó, pão bem bom. O bom tá pra cima, né? Tá vendo lá, ó? Pão bem bom. Então, pra baixo, pra cima. Entendeu, ó? Pão bem bom. Agora pra cima e pra baixo, lá no final, com mel. Simples, né? Com mel. Começo, ó, pão bem bom com mel. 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 Isso aqui, ó. Só acelerar agora, ó. Pão bem bom com mel. Grave essa frase. Pão bem bom com mel. Pão bem bom com mel. Pão bem bom. Ok? Pão bem, ó, pra baixo. Pão bem. Agora bom. Então, pão bem bom. Depois do bem já vem pro bom aqui, né? Pão bem bom. Com pra cima, mel pra baixo. Com mel. Pão bem bom com mel. Pratique isso aqui, ó. Você vai usar muito isso aqui, ó. Vamos ver se tem uma música aqui pra gente tocar esse ritmo aí, ó. Tem, vamos tocar uma Raul Seixas aqui, ó. Pão bem bom com mel. Ó. Pena que você pense que eu sou seu escravo. Com mel, pão bem bom com mel. Dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Com as pedras imóveis na praia, eu fico ao teu lado, sem saber dos amores que a vida me trouxe. Eu não pude viver bem bom com mel, pão. Eu perdi meu medo, da chuva. A chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, da vida. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar.
você viu? Isso aqui, ó. Pão bem bom com mel, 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 pão bem bom com mel. Entendeu? Fácil, né? Não é difícil, né? Eu repito bastante que é exatamente a hora que você diz assim, puxa, tô que não aguento mais escutar esse pão bem bom com mel. Agora ficou bom. Agora tá aqui. Entendeu? É quando você diz que tá cansado, enjoado de tanto ouvir, aí já você memorizou. Aí é só você acessar essa memória aí que vai estar na mão. Pão bem bom com mel. É isso aqui, ó. Simples demais, ó. Entendeu, pessoal? E é o seguinte, ó, essas dicas que eu passo aqui no canal aqui para vocês, eu não dou para qualquer um, eu só dou para realmente os meus alunos, assim, sabe? Para alunos mesmo que estão inscritos em alguns cursos meus e tudo mais. E guardem bem essas dicas, porque é o seguinte, ó, esses vídeos não vão ficar mais disponíveis aqui no YouTube, tá? Então aproveite bem a aula de hoje, anote aí, porque não vai ficar disponível, tá bom? A gente vai remover esses vídeos aqui, então é interessante você aprender bem. Fique de olho aí, não perca nenhum minuto da aula, porque é o momento que você tem. São dicas bem diretas ao ponto, realmente, para você aprender a tocar violão, tá bom? E se você vai ficar comigo aí, responde aí, ó. Amanhã eu vou estar com você. Então diga assim, ó, eu quero saber quem vai ficar comigo amanhã. Amanhã nós temos outra live às 8 horas. E eu quero que se diga aí, ó, eu. Responda, eu vou ficar com você. Só eu já tá bom, tá bom, pessoal? Quero ver quem que vai responder. Gildário Dantas, Jeremias Nunes Pereira, Ayrton Santos, boa noite a todos. Geraldo Pereiras, Oséias Oliveira, Eva Nazário, Maria Orsini. Obrigado, Maria. Obrigado, obrigado. Valfredo. Valeu, né? Tem que só anotar para mim ali, porque passa rápido, né? Givaldo, opa, maravilha, o pessoal vai tá valendo mesmo, né? Amanhã tamo junto, né, pessoal? Marinete, Verônica, Rômulo, Geralda, Joelda, Neuza, Josiel, Rafaela, Adélio, Adelina, Maria, Ronaldo, Marcos, Viviane, Samuel, Diogo, Wesley, Leonardo, Olga, Augusto, Maria, Sidney, Everton, Natan, Carlos, Kennedy, TikTok, Gisele. Que maravilha, pessoal. Que bom poder contar com vocês. Eu não fico sozinho aqui amanhã, né? E realmente, se você quer aprender a tocar violão, amanhã eu vou falar mais dicas. Lembra as de ontem? Mais somada com as de hoje? Hoje não acabou ainda, tem mais pra frente. E amanhã vai ter mais dicas ainda. Então comenta aí, ó, eu vou. E se você não deixou o seu like, ainda deixa o like aí, tá, pessoal? Maravilha, Nelson Hayashi vai estar comigo amanhã também. Obrigado, Nelson. Valeu. A Maria, Vânia Martins, Oséias Rodrigues, Jair Nunes, Paulo Maurílio, alguém do Gás aqui, né? Pedro José, Raul Lima, Salvador, João Batista, José Ramildo, Marcelo, Rosenir. É bastante gente, pessoal. Muitíssimo obrigado aí, ó, de coração, né? Guilherme, Cecília Leda, Pedro Ju, não dá tempo de ler aqui, que ele vai pra cima, né? Então tá, que maravilha. Amanhã eu vou contar com cada um de vocês aí, ó, o pessoal falando os nomes aí, ó. É uma beleza, né? Aí se você acelera esse pão bem bom com mel, vamos fazer um sol aqui, ó. Só que mais rapidinho, ó. Pão bem bom com mel. Ó, pão bem bom. Muitas vezes, Pedro, você fala. Sempre a se queixar da solidão. Ó, dó. Quem te fez com ferro, fez com fogo. Pedro, é pena que você não sabe, não. Vai pro seu trabalho todo dia,
sem saber se é bom ou se é ruim. Quando quer chorar, vai ao banheiro. Essa batida aqui, ó. Pedro, as coisas não são bem assim. Vamos pro refrão, ó. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Acompanha no violão aí, ó, dó. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Mas tudo acaba onde começou. É que tudo acaba onde começou. Beleza, né, pessoal? Maravilha, tô sem palheta, só no dedinho aqui. E às vezes tem músicas que precisa palheta. Então é isso aqui, ó. Pão bem bom. Toquei lenta, né? É pena que você pense que eu sou seu escravo. Aí toquei rápida. Muitas vezes, Pedro, você fala. Você viu a importância de ter domínio? Então você começa lento e vai acelerando. Isso você pode fazer nesse ritmo, pode fazer na guarânia, pode fazer no shot, que vira country, entendeu? E assim você vai crescendo na música. Olha quanta informação, quanta dica maravilhosa. Vamos para mais um ritmo que eu considero assim, ó, fundamental. Você tem que saber para você poder tocar as músicas que estão rodando no rádio por aí, as músicas que você ama e para você se divertir. É a balada rock. A balada rock é muito importante. E para você ter confiança para você tocar, você tem que dominar as batidas, pessoal. Porque a batida é que vai gerar confiança, né? Olha quanta gente que reclama: ah, professor, o meu problema é batida, né? Então é o seguinte, se você tem uma batida firme, gera confiança. E é por isso o nome dessa live, confiança, gerar confiança em você, aprendendo as batidas. Então, essa próxima batida, quantas batidas eu já ensinei? Guarânia, valsa e shot. Essas três já virou mais que três, né? Porque cada uma, elas ramificaram, né? A quarta foi o pop rock, que eu toquei o Raul Seixas aqui. E agora vamos para mais uma, então, que eu acho extremamente fundamental você saber. Vamos começar simples. É aquela batida assim, ó. É, tá ali, ó, né? Só que o que que acontece? As pessoas olham aquele monte de flechinha e às vezes não dominam. Essa batida, ela se chama balada rock. É muito usada, mas o que que eu vou fazer? Eu vou simplificar ela para você ver que dá para você tocar desse jeito ou simplificada também. Vamos dar uma olhadinha desse jeito aqui, ó. Depois eu vou simplificar ela para você ver, ó. Então ela é assim, ó. Para baixo, tocar. Vamos olhar só essas duas flechinhas, essas duas setinhas para baixo. Tocar. Agora para cima, pessoal, ó. Quero. Tá vendo, ó? Quero. Então, ó, tocar. Quero. Você viu que fácil, né? Tocar. Quero. Tô. Quero, tô. Ó, para cima, para cima e para baixo. É a parte do meio, ó. Quero, tô. Quero. Tô. Duas pra cima e uma pra baixo. Então, tocar. Quero, tô. Aí mais uma pra baixo. Car. Aí acabou. Tocar. Quero, tocar. Tocar. Quero, tocar. Tocar. Quero, tocar. Ó. Tocar. Quero, tocar. Pegou? Tocar, quero tocar. Pegar essa parte do meio, né? As duas primeiras não tem erro, é só tocar para baixo. Tocar. Agora a parte do meio. Quero, tô. Quero, tô. Pega isso aí separado, ó. Quero, tô. Tan, tan, tan. Quero tocar.
encerra. Então, ó, tocar, quero tocar, tocar, quero tocar. Entendeu? É isso aí, ó. Que sou louco por você, tô maluco pra te ver. Eu não vou negar, você é tudo saudade, você traz felicidade. Ó, eu não vou negar. Eu não vou negar, você é meu doce mel, um pedacinho do céu. Eu não vou negar, você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Oh. Eu sou o seu apaixonado, de alma transparente, meio inconsequente. Pum, tchá, cá, tchá, tchum, tchá, tchá, tchá. Ó, tocar, quero tocar, tocar, quero tocar. Ó, é o amor que mexe com minha cabeça, me deixa assim, faz eu pensar você esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão, que fez eu entender que a vida é nada sem você. Ó, um, tchá, quero tocar, tocar, quero tocar. Entendeu? Agora, se você quiser, tá aí, né? Mas se você quiser, você pode simplificar e fazer a mesma coisa, é tocar as mesmas músicas, só que bem mais simples, só com três batidas, assim, ó. Você vai estar tocando, ó, em cima, embaixo e em cima. Três batidas. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Então, uma batida embaixo e duas em cima. É a mesma coisa, ó. Se tiver um, dois, três, ainda já colocamos. Um, dois, três. Isso, ó. Polegar, indicador e polegar. Entendeu, ó? Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Entendeu? Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três, um. Tá vendo que o dois, ó? Um, dois, três. O dois pra, é com os dedos é, indicador aqui, ó. Obrigado, Evaldo. Evaldo Fernandes, grande abraço, meu amigo. Muito obrigado de coração, tá? Tamo junto. O Hércules Renovato também. Hércules, meu abraço. Hércules, muito obrigado. Hércules Renovato. Ó, um, dois, três. Isso aqui, ó. Eu não vou negar que sou louco por você, tô maluco pra te ver. Ficou mais fácil, né? Eu não vou negar, ó. Eu não vou negar, sem você tudo é saudade, você traz felicidade. Eu não vou negar, eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar,
você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado, de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, e faz eu pensar em você e esquecer de mim, e faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. Bem mais simples, né? É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão, que fez eu entender que a vida é nada sem você. Você viu como é bem mais fácil? Um, dois, três. E é isso aqui, ó. Então, substitui, que o nome desse ritmo, dessa batida aqui, é chamada de balada rock. Simplificadíssima. Pra qualquer um tocar, né, ó. Em vez de você tocar, ó. Você vai fazer só três batidas, ó. Por toda a minha vida, ó, ó Senhor, te louvarei. Bem simples, ó. Pois meu fôlego é tua vida, e nunca descansa, nunca me cansarei, né? Só essas três batidas, ó. Posso ouvir a sua voz, é mais doce do que o mel. Vem comigo, vem tocando, ó. Que me tira dessa cova e me leva até o céu. Conhece essa aqui? Comenta aí de quem que é. Já vi fogo e terremoto. Sabe quem que canta essa música? Vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu dá ordens, tu dá ordem às estrelas. Bem fácil, né? Os seus limites. Tá pegando? Você viu que é uma sequência simples? Eu me sinto tão seguro, teu colo, ó Altíssimo. Não há ferrolhos nem portas que se fechem diante da tua voz. Não há doenças nem culpas que fiquem de pé diante de nós, e a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois sua palavra é pura, escudo para os que nele crêem. Simples, né? Ó, um, dois, três. E são esses os ritmos mais importantes que você deve aprender, anotar, praticá-los um por um até você dominar. Pessoal, essa questão da obsessão, a pessoa, o músico que realmente quer aprender, ele tem que estar obcecado, sabe? Ele quer aprender de qualquer forma. Então, 5 minutos na hora do almoço, ele está com o violão na mão,
de tardezinho ele chega em casa, pega o violão e todo dia toca um pouquinho. Essa constância vai fazer você aprender com método organizado, com método simples, com método prazeroso. E eu tô aqui para te ajudar, né? É sempre um grande prazer e eu quero ver quem respondeu. O Flávio Borges respondeu certo, Voz da Verdade. Maria Cleusa respondeu certo, Maria Cleusa Jesus. O Escudo, Voz da Verdade, é isso aí. Júlio Barroso respondeu que amanhã vai estar comigo. O Francisco Manuel falou que é Voz da Verdade. O Kennedy Varley respondeu Escudo, Voz da Verdade. Esse é o nome da música. Cláudio Silva respondeu Voz da Verdade. Maria Cleusa de Jesus, já respondi. Cleide Batista, Maria Campos, Francisco Manuel. Lourdes Rodrigues, que beleza, hein? Antônio Ribeiro, excelente, obrigado professor, e muita gente aqui também respondendo, né? Celino Galdino, valeu maestro, é isso aí, então tá, Celino Galdino, obrigado, Brás Silva, Voz da Verdade, que maravilha, né pessoal, amanhã vamos estar junto? Tamo junto amanhã, 8 horas da noite, violãozão afinado, para mais dicas. Olha quanto conteúdo vou estar compartilhando com vocês dessa maneira aqui, ó, e você vai realmente sair tocando violão com muito conteúdo, tá bom? Te aguardo amanhã para mais esse super importante evento aqui, amanhã eu vou revelar muita coisa. E outra coisa, se você ficar essas três noites comigo, eu vou te dar um super presente amanhã no final da live, tá bom? Então fica até no final da live, só quem estiver aqui no chat no final da live é que vai receber o presente que eu tenho para dar para vocês, que vai fazer a diferença. Anota isso e fica comigo aqui, porque realmente a tua fidelidade vai trazer resultado positivo para você e é isso que eu quero. Eu quero que você aprenda. Quem mais aqui? Gilcélia. Obrigado, Gilcélia. Jorge Wagner, Roberto Guilherme, Marcola Sidael, Gisélia, maravilha. Que bom, pessoal. Fortíssimo abraço, é sempre muito importante estar aqui com vocês. Nossa, já é 9:30 da noite, né? Faz uma hora e meia que estamos aqui, era para ser só uma hora e pouco, e vocês estão aqui, né? Porque realmente vocês querem aprender a tocar violão. Aline, e tanta gente aqui, ó. Que pena o nosso chat não. Inês Martins, José Carlos, Lázaro, Flávio Borges, Edgar de Nascimento, André Ramos, João Abreu, Ercília, Neuza Gonçalves, Damárzia Santos, maravilha pessoal, Nana, passou a Nana aí, a Gisele também está com a gente aí desde o começo, grande abraço pessoal, que bom pessoal, a Vânia Martins, muito joia, né? É sempre um prazer e é legal estar aqui com vocês, pessoal. Eu me divirto muito, porque é assim, ó. Eu vou tocando, vou mostrando os acordes, vou mostrando o que aconteceu naquela música e para você realmente aprender a tocar violão, né? Eu vou te mostrar de uma maneira prática como tocar diversas músicas e evoluir no violão, tá bom? É isso que eu quero te mostrar, realmente. Posso contar com vocês amanhã? Então tá, então comenta aí, ó, e reserve, escreva no chat, tamo junto, tá bom? Pra gente encerrar, escreva no chat aí, ó, tamo junto, professor, só tamo junto, Deus abençoe, obrigado, Gisélia, muito obrigado, tamo junto, então, amanhã, maravilha, né? Que beleza. Pessoal, fortíssimo abraço, Deus continue realmente abençoando o coração de cada um de vocês, a vida, a família, seu caminhar aí e todos os seus negócios sejam guardados pelos anjos de Deus, né? O nosso poderoso Deus tem sido uma bênção nas nossas vidas e eu quero compartilhar com vocês essas bênçãos e quero desejar de coração que a vida e a família de cada um de vocês seja guardada por Deus e amanhã nós estamos juntos, tá bom? Obrigado de coração. Boa noite a cada um de vocês e aguardo vocês amanhã com o violãozinho às 8 horas da noite. Obrigado, até lá!